Pessoal, hoje vim fazer espera na Vidiga Atlântica, calhei no observador número 6, está aqui um palanque novo, nunca foi usado, foi posto mesmo para, antes desta lua. O observador parece que tem estado a ser mexido e vamos ver o que é que aparece. Sinceramente não sei o que é que cá anda. Mas vamos aguardar. Portanto, umas boas esperas a todos e até já.